Vini, se a gente fugisse, ir embora, correr atrás do que a gente quer, sair desse lugar horrível. Mas como fugir? A gente não tem nada, meios. Eu quero, mas não sei, Luiz. Seria bom ir pra longe dessa gente. Do jeito que eles pensam. Do jeito de fazer o que eles vivem. É. Olha o tamanho dessa cidade. Dá pra sentir no ar a mediocridade daqui. As limitações. A gente não pertence a isso. Nós estamos presos a isso. E eu já não aguento mais. Me senti presa a vida toda. Luiz, eu tento, mas eu não consigo entender. Você sabe que eu te amo, não sabe? Você sempre teve tudo o que quis? Quer tudo, mãe. A gente vê as coisas de jeitos muito diferentes. Sua visão de mim. Isso deve ser uma fase. Você deve dar menos atenção. Nem tenta entender a minha. Se a gente tentasse mudar o jeito de ser, as atitudes, talvez melhorasse. Já tentei ser outra pessoa, mas sei lá, nada pareceu mudar. Agora eu sei o que eu realmente sou por dentro. O quê? Não sei definir. Só sentir. Velho, vai dar certo. É minha chance de mudar. Nossa chance de tentar ser feliz, sabe? E sair daqui. Amanhã às 9, então. Você já pensou em outro jeito? Sabe? Outro jeito de fugir. De se livrar disso. Já. Seria uma fuga muito mais definitiva. To come back to